delicado, não podemos deixá-lo, né? Dá pra ir. Bora? PS2, Apple. Não, era... É, PC. Viu quanto é que dá um... Ó, baixo, olha como ficou. Ei, Narciso, esse monitor ele tem uma coisa aqui, ó. Eu consigo botar a mira bem na tela. Ó. Tem que ser para computador. Pela Shopee aqui. Ó, vou lá. Tomara que eu queria algo pra hoje. Ó, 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 ó. Labirinto nesse. Sabe como é que passa essa parte aqui? Já. A Ashley já ficou. Já quase se transformou. É, mano, o que tu acha? Qual ficou melhor? Esse aqui ou. Zumbi. Enganado. Qual que tu acha melhor, tipo? Original ou essa versão? Ia passando direto, hein? Pergunta no grupo, melhor notícia. Número do CSU. A pessoa coloca lá. Pode perguntar. Capítulo 9. Não dá pra chegar, né? O meio do mouse tá baixo. Nossa, esse brilho, esse reflexo do lado da rua. Mas antes temos que dar um jeito no portão. Tentar resolver lá, é? É só um negócio. Foto pra ele da visita. E o que é? E o que é? Lá no interior. É, tem que ir lá no interior? Tá, tá, o Hakai vai lá. Aí tu vai chegar na hora de já. Ah, que dá mais. Só amanhã pro interior. Amanhã. Viu que esse cachorro? Ei, Rez. Ei, amanhã nós desce pro interior, viu? Porque mais tarde tem um. Calma, vai de mim. Mas não desce pro interior. Tá bem? Tô, eu tô bem. Ele disse que só vai amanhã mesmo. É tempo pra ficar gastando bala com. Ah, era só apertar F, velho, não precisa ficar. Tem alguma coisa ali, não tinha não? Coisa brilhando ali, olha a pressão minha. Tem, ué, tem alguma coisa brilhando aqui, ó. Deixa eu não sei como é que sai desse labirinto, não. Ele é escuro, velho, você não enxerga nada. Fácil? Não?
Alguém tem granada? Tem? Tem cura não, velho. É isso, velho. Tá infeliz. Agora chega de brincadeira. Machucou? Não, eu tô bem. Qual a versão que tu prefere? A primeira? A antiga? Ué? É como eu tô sem nada. Não lembro onde foi que eu gastei. Qual foi a última vez que eu devo ter gastado tanta munição assim? E aí, achou o controle? Quanto é? E aí, Jana? É pro almoço? Hã? Comprei não, mas cobraram 150 conto, velho. Não, eu vou fazer, só que não agora. Muito caro. Dá pra um vidro pra um armário. Bastante. E aí, tu acha que termina lá hoje? Vai. Tu acha, né? Oh, então bora. O importante é dar certo. Já? Caraca, o homem é rápido, velho. Ashley. Falou, até mais tarde. Bom almoço lá. Vou pra onde? Por que a Ashley tem que segurar ali? Eu vim daqui, foi? Cuidado! Cara, nunca joguei essa fase não, mas acho que eu tô fazendo o coisa certa. Ei, machuquei, eu upei a pistola, né, vocês? Ashley, corre! Corre, Ashley, corre! Ah, tá de sacanagem. Pô, dá um tempo. Ei, Ashley. Ah, sai fora, bicho chato. Quebrou minha faca, velho. Droga! Calma, dou um jeito nele. Pistolinha roubada, velho. Usei tudo na pistola, mano. Machucou? Tá no hit kill, né, a pistola. Doido, velho. Aí tu vai comprar um computador? Vou. Aí eu te vi no notebook, do 900. Eu não quero ele nem pro 200, eu te juro, velho. Eu que dali eu não gasto nem um centavo por aqui, velho. Sinto muito. Não abre. Oi, você tá já parcelado. Quero não. Conheço de computador, mas eu conheço aqui dali de longe. E aí, mas e tá não? Coisa. Ixi. Meu pai. Tem que ter um aparelho, né? Mas. Isso. Ah, cara, agora. Acho que pode ir embora, né? Já. Por aqui? Acho
Espera. Onde é que... Pra que lado é? Escada, tem uma escada. É, não sei se eu tô voltando, se eu tô indo. Nossa, faço ideia. Depois tu bota aí no vídeo, vai ver como é que tá sendo a live. Sem chat. Eu tô sem chat, viu, galera? Foi mal aí. Boas-vindas. Vendi meu monitor. Tem novidade aqui pra você. Eu imunito contigo. Dá uma olhada aqui. O dinheiro no bolso ou a vida? A escolha é fácil, parceiro. O dinheiro no bolso ou a vida? Ó, dá pra melhorar a maleta. Sim. Amanhã, viu? Melhor estar bem precavido. Sarrão. Vou fazer o que lá no interior? Tenho uma volta sempre. Tá cavada, só que tem que. É triplo. Tá tudo. E. Tu vai fazer o serviço? Eu. É do Antônio. É feito, né? Pode fazer um alpendre lá atrás, na cozinha. Acho que eu tô indo pro lado certo. Focar. Acho que eu não sei pra onde. Eu tô indo pro lado certo, mano. Sim, qual é o meu objetivo aqui? Cara, eu não sei qual é o meu objetivo aqui, não. Deve ser pra cá. Ah, é, eu vim da. É, realmente eu vim do. Eu vim do. Eu tava no quarto, mas é extra. Passa aí, viu? Tá salvo? Editando. Cara, eu já passei por aqui, velho. Ah, merda. É. Ah, porra. Quer dizer que adianta pouco, né? Tá um pouquinho irritado, né? Porque ela quer voltar pra casa dela e não pode, cara, Samuel. Não sei se o mano foi lá e ela dizendo que não ia voltar. Como é, mano? Então tinha ido lá em Fortaleza. Foi pra retirar as coisas, pra coisar. E isso, o mano disse que ela renovou, foi o aluguel com a mulher lá. Que foi? Ela disse que não ia voltar, agora já tá. Eu tava sabendo isso aí, não, velho. Ô, esse mano foi lá, mano. Tá sabendo, velho? Ela tava dizendo que queria voltar pra casa dela e não conseguia. Mano foi lá e não, vou. Voltar agora não, prefiro renovar o aluguel com a mulher lá, mas o aluguel. Mãe! Ficou sabendo disso? O que nós está dizendo aqui? Escorregou. Mas o nós está dizendo que o Samuel foi lá e a Diana não quis voltar pra casa, não. É. Ela disse que tinha renovado o aluguel com a mulher lá. Já a Diana disse que quer voltar pra casa pra gente e não conseguiu porque tá. Ah. Sua mãe ia tirar as coisas lá, ia passar pra outra casa as coisas. Aí ela, não sei o que, renovei o aluguel aqui. Ia voltar agora. Ela tá dizendo isso aí. Ela não disse. Ela foi lá. Voltar. Pagou cheio de empulho. Eu tenho que ir pra onde, velho? Sua mãe falou que ele foi lá, foi e na casa. Eu tô em live aqui, gente. Cuidado que eu vou disse falar. Que ia tirar as coisas pra voltar e ela disse que ia voltar agora. E já tinha renovado. A câmera, o microfone, o webcam. Porque eu preciso, você não tá ciente? É, ela diz uma coisa, ela diz outra. E o Samuel fala, né? Não é pra cá não, Narciso. É pra onde, velho? Isso, não sei.
salvando. Pra cá não. Eu lembro que a gente passava pro labirinto e ia pra onde no original? Lembra? Não dá. É, eu realmente tenho pra cá. Aquela porta provavelmente é. Você não tá, né? É. Eu lembro que a gente passava o labirinto, né? Vou deixar salvo. O canal tá muito parado, não tá dando mais vir não. Faço mesmo porque gosta, né? Não pensa não. Cara, não sei pra ver que eu tenho aqui, não, velho. Tá. Pô, filho. Cara, tá no modo normal, mas tá tão fácil que me incomoda, velho. Eu vou ser sincero. Tá no normal, mas tá fácil demais. Eu quero jogar isso aqui do jeito certo, eu quero jogar no difícil. Eu sou ruim, mas. Nem por isso eu quero dizer que eu quero. É. Caraca, velho, eu tenho que ir pra onde nessa porra? Eu não lembro. Tá fechado, já tentei. Essa escada aí, mano. Eu acho que eu vim dali, mano. Eu acho essa escada. Devido ao jogo tá muito reflexo na tela, eu não tô conseguindo. É, abre aqui, ó. Onde? Já fiz. Eu já fiz isso. Eita, doido. Hã? Não entendi. Aí, puxa. Não tá um reflexo no meu doido, né? É. Já puxei. Mal tá dando pra enxergar, mano. Que isso? Tá muito escuro esse mapa, velho. Tem alguma coisa ali, ó. Ah, beleza. Então o meu é. Falta só imprimir mesmo, né? Mas passa aí a chave aí, vai. Tem alguma coisa aqui, né, César? Não tinha visto ainda não. Ai, filho. Bicho chato da porra, velho. Ai, achei bala. É pra cá, né, César? Esse aqui é literalmente um labirinto, velho. O pé da letra mesmo. O mapa em si é um labirinto. Ele não segue um caminho rente. Pra que lado? Que diabo é que eu tô fazendo? Parece que eu tô fazendo certo. Pra onde é que eu tenho que ir? O que é que eu tô fazendo? Bora, Narciso. Me ensina, Narciso.
Alguém me ensina aí, gente. Cuida, Giovanni. Cuida, Giovanni. Muito tempo que eu não jogo. Chega logo. Eu matei? Ah, rapaz! Eu tô jogando Warzone demais. Mas eu não sei pra onde é que eu tenho que ir, velho. Que situação é essa, velho? Tá me dando medo. Peguei uma granada. Dorme! Machucar a Ashley, velho. Machucar a Ashley, velho. Porra, mas como eu gosto aí disso. Disponha. E aqui agora? Acho que é pra cá, tá aparecendo um monstro. Acho que eu tô acertando o caminho, né? É rápido, velho. Achei, ó. Aqui deve ser uma saída. Aqui antes eu vou explorar, né? Vai que não é aqui mesmo. Ah, não é não, mano. Boa, Narciso, aí. Fazer o que aqui, Narciso? É aqui não, mano. Onde é, velho? Ai, que susto! Você avisou, mano, que tava vindo. Viu aí? Tem pra avisar antecipadamente. Eu não... Pra que lado, velho? Pra cá? Eu já vim por aqui? Acho que tá muito bonito, né, mano? O jogo, assim, tirando esse reflexo chato, né? Que infelizmente eu não mundo todo, não posso fazer nada. Mas tá bonito, não tá? Opa! Ah, ó, a última, ó. Eram três, né? Tu lembra? Eram três, eram? É o último. É, tá... mas era. Lá era. As caixas. Agora dá pra gente sair desse labirinto. Tipo um. Os negócios pra encaixar, né? Um... É. Abriu uma porra. Uns quebra-cabeça. Né? Vambora? Agora. É, aí aparece a minha. Ada. Eida. Acho que já apareceu. Eu tô em live, mãe. Ou não, foi mal. Não. Foda. Para o jogo no meio. Play 2. Fica jogando. Play 2. Agora eu me perdi de novo. Como é que a gente volta? Volta por onde? Eu tô com... Eita, cara! Cachorro do brega aí, ó. Cachorro do brega. Tô pra morrer, ó. Isso eu sei. Mais um, meu amor. É pra cá, né? Pra cá, né? O boot deve dançar na boquinha da garrafa. Aonde? Palco da paz. Eu não, eu não tava falando. Pra lá, eu tava dançando. Ai, feliz. Tô sem vida, velho. E agora? Ah, vou sem vida mesmo. Saber coisa. Adeus. Era pra cá, Narciso, velho. Outro trabalheiro que deu. Continua aí. Não sei jogar ainda. Deixa eu entrar nessa sala aqui, então. Agora que ela aparece. Leon, você se feriu. Vou ficar bem. Deu usar assim, a... né?
Vou usar aqui a cura. Vem aí, não se preocupe. Mano. Minutinho, vem já. Baia de Monique. Passa hoje, Baia de Monique real. Aqui no shopping tem. Acesso? Ah, que sapo. Oh, mas olha como ele é bonito comparado ao outro. Lembra aquele outro que tinha? Aí, ó. Homem pega. Aí, ó. E aí? Você. ETC é bravo. Compartilha comigo. Meu WhatsApp. Louco, né? Homem. Não é? Bora lá. Louco não, sortudo, né? É igual eu tava vendo um. O salão deve ser por aqui. Ah! Ah, é. Pois é, maior idade, né? Acho que agora que apareceu. Ah não, o Salazar já apareceu, né? Ó, oh, não, olha as cores desses, ó. Ó, quando. Ah, quem é? Quando tá no ambiente bom, ó. Opa! Tá ouvindo? Onde é? Acho que é ela. Cabeçudinho. Ah não, o cabeça de faz um lado diferente. Vou colecionar ele. Dica mercantil, melhoria sobre. Tenha boas novas para ser. Andei adquirindo ferramentas de alta qualidade. Agora posso fazer ainda mais melhorias sinistras naquelas suas armas e fazê-las cantar ainda mais alto. Pelo preço certo, é claro. Nos avise se tiver interesse. Ó, tem. Você tem cheiro de combate em você, parceiro. Valeu.
Destrua os medalhões azuis e... Esses medalhões azuis irritantes são uma praga e eu quero... Hã? E eu quero é que sumam daqui. Vamos mostrar pra eles que não temos medo e não vamos tolerar isso. Ah. No meu zap. Esse aqui é. Em cima da minha mãe. Esse aí não. Não, eu pesquiso depois, fica em cura. E aí, o que Olá, que tu... Olá, estranho. Olá, o que que eu compro, hein? Boas-vindas. O que vai comprar? Para. Porra nenhuma. Tem nada de o valor. O custo-benefício é excelente. Isso eu garanto. Pode de arma, você não tem arma. Ah, velho, eu diminui a tela. O que foi que eu fiz? Ah, sacanagem, velho. Vai ter botão errado. Ei. Beleza. Uma coisa pra mim caiu. Onde? Zap. Zap. Eu fechei. Não tem outro. Não, mas esse eu não tô. Tá. Esse aqui o celular descarregou. É, esse aqui. Consigo não. Agora mesmo consigo. Eu tava lá no início. Voltar o jogo. Ei, bora tentar fazer desafio? O desafio da mira? Tá bom. Aqui, ó. Fecha. O desafio que tem lá embaixo que você consegue fazer. Tem que acertar não sei quantas coisas pra ganhar pontos. Não faço ideia. Falar nisso, ele tá até desconectou o computador, eu acabei de olhar aqui. É jogado em algum canto. Olha esse desafio aqui, Ana César. Você faz o desafio e tem que. Tem que acertar os alvos, ó. Uma mudança de cenário ajuda na concentração. Agora fica mais difícil, fica mais rápido. Quem que é, hein? Ah. Ah, dá pra ter pego um S, velho. Vou tentar. Bota mais. Aqui, ó. Vai. Valendo? Recorde, aí vamos nós. Dois de uma vez. Tchê, esse modo é difícil. Tentando, velho. Calma aí. O que deu, velho? Tá vendo alguma coisa? Perdi um. Perdi um, velho. Perdi um, velho. Porra, velho. Cada vez fica mais difícil.
Conhecia esse jogo, né? Perdi ponto, não. Acertei tudinho. Vai. Pessoa até agora. Ah, velho. Droga, macho. Peguei A, pelo menos? Ah, velho. Fui ruim nessa, velho. Jogar não, hã? Ó. Encarar o Salazar. Ah, é mesmo, bora lá. Depois eu mato vocês, seus merda. Onde tá? Ai. Onde? Eu nem vi ele, pera aí. Nossa, sentado ali. Onde é que ela tá? Eu atirando os bichos, ela só ali. Tá uma bala na sua cabeça, infeliz. Inútil. E aí, tá legal aí? Tá show de bola? Como é que tem umas coisas aí? Tá dando pra assistir daí? Pixar. Um Pixar? Ó, oh, vai ser a capa do vídeo. Essa nós muito da porra. É que não é real. Ah, não, é real, sim. A atriz é verdadeira. Cadê? Eu ganhei alguma coisa? Eu até num parque de diversão. Até me lembrou a infância. O que eu disse? Entendi aqui. Como é que você tá? Como é que vai? Ah, eu ganhei uma coisa aqui. Como é que faz? Faz isso. Qual é o botão que ele aperta? Ai, coração. Até 11, é? Ele conhece o nome. Até meio dia, velho. Vou comprar um mimo pra você. Não, eu quero passar essa fase. Um mimo pra você, olha. Ó, filha da mãe, ó, tu sabe que eu só não meto a bala em tu, ó. Fica na tua aí, viu? Terrorista, mano. Olha, mas isso aí, ó, zama. Ó, zama pirada, hein. Tem que ser. Deixa eu olhar. Era pra cá mesmo? Não, mano, não faz sentido, não. A cena não rima com carnaval à toa, estranho. Carnaval, ué? Eu tenho que ir pra onde, velho? Foi quem falou aí? Vou pular carnaval à noite, toda estranha. Ah, cara. Não abre. Cadê? Eu vou pegar. Carnaval. Cara, é isso? Estátua aí. Eu não já pensei nessa parada das esfinges, não? Eu, profissional? Não é um tiro, não sei se... Já viu uma coisa dessa? Tem outro jogo, velho, agora. Parece que eu tô em... Estátua de cobras. Parece que eu tô em Resident... Acho que é pra ir, mano. Será, velho? Parece que eu tô no Resident Evil 9. Da bruxa. Das bruxas. Gostei desse vaso, não. Pra onde, velho? Ah! Eu já vim daqui, já. Eu já passei aqui, eu acho. Aí tem uns caras ali, mano. Eu sei pra onde é que eu tenho que ir, velho. Cadê o cabeçudo? Tu tá vendo o cabeçudo? Não, tá vendo a... Coisa barulhenta que eu tenho que pegar? Eu tenho que pegar as estátuas, beleza. Pra cá, pra cá, pra cá, pra cá. Essa porta aqui. Ela tá aberta. Vai dar não sei aonde. Ah lá, eu não passei não. Eu assisti um YouTube jogando. Vocês estão com a impressão de... Um salão de jantar. Comer? Tá aqui? Não, valeu. Aqui. Vai comer, olha. Ela falou comer aqui não, valeu. Ó, ouvindo, né? Tá ouvindo, né? Parece um maldito. Ei, quem tá escrito aí? Andar.
Manda raiva aí. Vai, vem. Então, é... Você sai em muitas missões assim? Ah, sim. Mas não costumo ter companhias tão agradáveis. Bicho. É um elogio isso? Como é que é isso aí? Fica a seu critério. E aí? É algum puzzle. Não tá rolando nada. Puzzle. Chamar? Senta. Não chamar, não sei quem é aí. Sem problema. Senta aí, ela se levanta. Olha. Senta lá, infeliz. É algum puzzle, né, Cis? Ah, é aí, mano. Tem que atirar aí, ó. A dama. O vagabundo. Não, é um puzzle. Eu vi isso no YouTube, eu tava acompanhando muito. Aí como é que faz? Acho que tem que se sentar em lugares específicos. Ashley. Tá bom. Acho que deixamos alguma coisa passar. Aí. Tá lá. Acho que tem que ser a mesa que tá no quadro. Acho que era esse o puzzle. Ó, aqui tem uma mesa com talheres, um prato vazio. Aqui tem uma mesa com talheres, um prato, um vinho. Mas você tá no vazio. Porque vai estar onde tem. É, não vou deixar ela comer não, porque é fechado. Tá aqui onde? Senta aí, ó. Ah, é. Ali. Não, mas ali tá. Cadê o vinho? Ah, é mesmo, ele deu do vinho. É, faz sentido. Acho que é esse mesmo. Acertou, mano. Acertou, né, Cis? Que é isso, Cis? Acertamos. Nem chance de ter errado, não. Não, mas porque o dela. Tem um pão. Tem uma uva. E no caso lá é um vazio, né não? É. Olha lá de novo, vai. É, um vazio. Senta aí. Peraí. E esse aqui é o que tem um vinho na frente e um pão. Eu acho que é isso. Ah, tem pão, mano. Não é pra, né? Dela não pode ter pão, não. O dela tem que estar vazio. Não, como é que eu não vi esse pão, velho? Você tem aqui, pão. Ó. É, aqui. Ashley. Aqui não tem nada, não. E o do vinho? Isso aqui tem um pão e um vinho. Acho que tanto faz. Desde que bata de acordo com o que tá no quadro, né? Não é. Mas acho que eu não creio que... Ó, tem um outro lá que tem um vinho na frente. Aqui não tem pão no prato. Esse tem pão no prato. Deu certo. Deu certo? Fala aí, Narciso! Matamos a charada. Nossa, que nem... Bora, Ashley, deixa ficar... frescura. Isso aqui mesmo. Entra. Tem um símbolo na parede. E nessa mina vai morrer, velho. Porra! Parecendo eu, sedentária. Faz exercício não, né? Não abre. Agora vamos pro... Vamos pro bagulho doido. Esse vídeo aqui, mano. Mas eu queria. Eu procurei academia aqui por perto, não achei nenhuma, não sei. Tem nenhuma não aqui por perto, só tem no centro, né? Hã? Olha aqui, ó, agora isso aqui é putaria aí, ó. Ele vai ajudar o cara. Olha lá, dá o quê? Fecha. Ih.
Aí, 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 meio de quadra demais pro meu gosto. Você ia ficar bem elegante numa dessa. Não, para, não mais dizer, ó. Deus, bora lá, deixa eu continuar aqui. É o Toninho, né? Tá esquisito. Eita, pô, isso aqui vai dar. Se gritar assim. Eu já vi essa parte no YouTube, não sei como é que vai ser aqui. Cuidado, tá pegando aqui, ó. Microfone. Agora é largar o ar, seu menino, agora aí. É sim, pior que é verdade. Partir pra cima agora. Vai sem munição, sem nada? Vai na tora. Mano, macho, olha como é que eu tô aqui, ó. Ó, tô sem munição. Mais liso do que... Olha o galinheiro. Vai ser complicado, velho, isso aqui. Ó. A minha Magno. Tá mais pra Magna. Macho, do jeito que a pistol tá foda, macho. Tô de pistol, velho. Quem vier pra cima, cadê ó. Vem comigo. É, tá bom. Tá bom. Bora. Tá. Me dá um espaço. Tá. Vem. Tá. Tá. Assim mesmo. Tá bem. Tá. É. Tá bom. Comigo. Tá. Me dá um espaço. Fica perto. É que não se irrita, não, hein? Esse vídeo deve fazer ela se irritando, né? Eu já chego invadindo. Como é que eu faço? Tá trancada. É aí. Eu vou devagarzinho, sem chamar atenção, ou já vou metendo bala em todo mundo? Lamentando. Estamos presos mesmo. Ah, legal. Aí, feliz. Dorme. Cara, tô aí, hein, feliz. Machucou? Não, aí pensei que ele tava perguntando pro monstro. Acho glória às pragas lá no inferno. Glória às pragas! Ah, tomar banho. Na verdade, devia ter deixado pra depois, né? Quando tivesse um bocado já, né? Baixa, Ashley! Tô errando todos os tiros, é impressão minha. Onde, Ashley? Outro lado. Tiro de Magnus, né? Tiro pra Magnus. Cadê, mano? Cadê os monstros? Só isso? Bora, povo! Traz monstro essa porra! É um monte de verdade, traz inimigo, traz o touro. Porra. Tá fácil, velho, não sei não. Não. Mas de bota no... Apareceu um louco aí com a serra elétrica. Cara, é só fácil de matar. Ixi. Do nada, parece nada. Tá. Ah, depois que eu. Ó, depois que eu upei a pistol, velho. Opa, agora sim. Ó. Hã? Ah, tá de sacanagem, velho. Eu ainda tinha vida suficiente, mano. Ou não? Eu não prestei atenção.
pessoal. Caraca, velho, ainda tinha vida suficiente. Não, agora vai dar certo. Vai dar certo, sabe por quê? Porque eu vou te mostrar aqui, né, César? Porque eu não vi, nasci ontem. Vou te mostrar aqui. Só existe um idiota nesse mundo. E é isso que eu vou fazer. Estamos presos mesmo. Quero que eles todos abram logo a placa. Vamos usar munição, né? Também. Pra de ser besta. Tem que ir pra um lugar alto, velho, que eu tenho. Tem que ter cover. Joga, Linho! Por aqui, né? Rapidinho. Obrigada. Disponha. Não, disponha não. Agora isso aqui virou guerra. E aí? O que tu achou? A tática aqui do mestre. Vou pegar uma arma aqui. Nilau! Tá bom, então. Olha. Ah, mano! Eu vou usar o quê? Pra ele! Ah, vocês são chatos, hein, velho? Acabei minha munição. Ixi. Acabou usando de novo. Foi de pistol mesmo? Eita não, velho, acho que já acabar. Próximo. Paulinho é metido, hein? Esquece de ter bala. Vem, Ashley. Ashley. Acho que não acabou não. Não adianta ficar tentando matar todos eles, né? Não. É, como eu imaginei, não vai adiantar ficar só. Se não for pra lá, pra cima do cara, vou ficar perdendo tempo aqui, né, não? É isso aí. Cadê o nome dele? Pega até aí, mano. Olha, olha os outros que vem ali. Vamos ganhar a escada já. Calma, calma. Vou desenhar um pouco deles, não. Olha o que acontece ali, ó. A porra! Ô, calodão, me dá, mano. Não é, velho. Que é isso, velho? Olha! Ah, tá de sacanagem, velho. Como isso aconteceu, velho? Eu tinha vida suficiente, macho. Vai se ferrar, jogo. Porra, velho. Como assim, mano? Tivesse pegado no controle, né, mano? Caralho, velho. Ah, não tinha faca. Pô, a minha faca quebrou, cara. Eu não consigo dar o... A... Esqueci, mano. Tô só falando. Pode dar da guerra, mano. Peraí, deixa eu ver. Ah, mesmo? Não tem controle? É. Não tem mesmo que nada. Agora eu... Não, agora eu vou te mostrar, velho. Agora eu vou te mostrar aqui, ó. Porque eu vou jogar de um jeito diferente, mano. E agora eu vou jogar
Vou jogar munição de... Fazer granada. Super metralhadora. Fazer granada, velho. Super. Fuzil. Fuzil de precisão. Só granada todo ano. Bastante granada. É isso que eu vou precisar pra precisar. Matar a luz, não. Matar a luz. Macho, eu vou te meter uma bala na cabeça, infeliz. Tamo preso mesmo. Outra coisa. Será que vai lá? Será que foi? Será que matei o bicho? Ele não matou ele, vai, não matou ele. Joga nele, vai, de novo, outro. Não tem muito não. Esse aqui é aqui. Cara, granada pesada. Você tá bem? Tô. Será que matou? Ah, vamos pra lá. Vem! Vem, Ashley! Bora! Ah, tô sem munição. Cuidado! Oh, Ashley! Bora, pô, ela é muito lerda, mano! Porra, velho, vou levar muito dano aqui tentando salvar ela, velho. Já acabou a bala, velho, tá de sacanagem, velho. Crashou? Só que tá aí, viu, cara? Vou te buscar! Eu não, deixa eu levar. O que é que eu tô fazendo aqui? Tô tentando, infeliz, mas tenta ficar viva, filha da puta! Puta que pariu! Tentando atrapalhar, caralho. Difícil, velho. Eu já não tenho mais granada. Então aqui eu... Fala, menino. Fecharam o tempo aqui. Ai, maldito, velho. Que lenta, é mano. É lenta que só o cão, dá velho. Um chute na... A filha da puta, mano. Muito matar o caralho. Dá logo um chute, né? Pra rebolar lá. É, vanta, infeliz. Disponha. Não tem mais vida, não, velho. Eu não vou usar o quê, mano? Eu não... Vai pra onde? Fala, meu Deus. Vamos lá. Vamos logo por aqui. Agora eu não tenho mais munição. Por aqui, ó. Vai. Sobe a escada, mano. Tô sem vida! O que adianta? Tô sem vida! Tô sem vida, tô sem munição. Não é pra fabricar nada. É pra fabricar merda! Tô ficando é puto agora. Vem, Ashley! Porra, Ashley, tu só dá trabalho, Ashley. Nada de valor aqui, velho. Tá legal, Ashley, vamos nessa. Ah, tá. É errado. É só com a bafa mesmo, viu, mano? Hã? É só uma bala e tô sempre o cara morrendo, não sentindo só. E eu, você se feriu? Vou ficar bem. Ah, se ferrar. Não se preocupe. Olha que tem vida aqui, velho. Peguei uma cura, velho. Uma cura. É aqui pra morte. Não tem uma cura, velho. Anda infeliz, fica pra trás não. Realmente?
Caraca, velho. Tava assustado. Rapaz. Que eu levei de morrer duas vezes, mano, essa porra, velho. Mó besteira, mano. Agora. É agora que vai vir mais inimigo. Costa quanto? É isso, Leon. É isso, Leon. Porra, Leon. Tem jogador que é sniper no Warzone, Leon. Tá, mas quer saber uma coisa aí? Vai tu se ferrar, mano. Bora, Ashley. Bora, Ashley, que eu tenho muito só pra enfrentar esses caras, não, Ashley! Infeliz, burra! Cuidado! Cala a boca, finge que não viu. Olha pra puta que pariu. Eu fugi, mano. Deixa ela aqui, volta pra matar eles. Fica atrás! Tá, vou ficar atrás. Hein? Manda o gemel, olha, mano. Sei lá. Tá salvou mesmo? Eles roçando na parada, né? Atravessar a parede. Ó, ó, ó. Oxi. Valeu, foi a pena, mano. Bora, Ashley. Já matamos o que precisava. E agora? Pra onde? Bora. Quero ver o Lord Sandri, mano. O Alazar. Eu já vi. Tá. Na verdade, nem pra cá, não, né? Pra cá, né? Já peguei duas, foi? Falta qual ainda? Onde é que fica o terceiro? Ah, não. Agora... Ah, não tem nem como, velho. Não tem nem como. Tem que comprar. Eu sei qual é o terceiro. O terceiro é o pior de todos. Afinal, não. Boas-vindas. Muito bem. Como posso ajudar? Fica calado e me dá o que eu quero. Missão, é... Nem missão, velho. O custo. Melhor estar bem precavido. Né não? Né não? Custo. Munição pra Magnum. Munição pra Magnum. O dinheiro no bolso ou a vida? A escolha é fácil, parceiro. Dinheiro. Cara, eu vou enfrentar o inimigo mais difícil, sendo que eu tô apanhando pro mais fácil. Cara, cadê essa porcaria que eu não tô vendo, cara? Tu tá vendo? Tá vendo? Coisa balançando. Tá vendo que eu não tô vendo, não. Onde é que tá? Acho que agora que vem a parte mais difícil. Ah, aqui, ó. Não, não, não. Não é isso, não. Tô vendo, não. Ah, lá está, Narciso, ó. Na mão da estátua, velho. Porra, mano. Por que tu não me disse, Narciso? Falou nada, velho. E olhando pra cima, a terra na frente, ó. Bora pro inimigo mais difícil? Cara, não tem munição em praticamente nada. Na verdade, não é aqui não. Não, é só pra deixar ela salva. Na verdade, não é pra cá não. Falou, mano. Não sei. Onde era o... Onde é o outro inimigo? Eu vim dali, não foi? Aqui tá... Pra cá? Opa!
Ah, das estradas, né? É. Eles são difíceis de matar porque... Tá ouvindo? Pelo amor de Deus. Tá vendo não, essa cadeira do peito? Assim, passando por cima. Ah, mesmo, essa é a parte mais difícil, Anciso. Essa é a parte mais difícil. Tem a coisa, né? Não. Não, isso aqui eu acho que. Eu vou cair lá embaixo, aí as estátuas vão ganhar a vida. Mas ela não desce, não, acho. Não. Pelo menos isso, né? Ashley, fica. Pessoa. Fala sério, só pode ser brincadeira. Vou ter que matar tudinho. Ah, Leon! Eu apertei pra cancelar, Leon! Leon! Isso aqui vai dar trabalho, velho. Porque são vários, né? Eu tenho que tirar o capacete da maioria delas. Pior que eu tenho que tomar cuidado, velho. Aí outra vai ganhar a vida agora. Ai, não deu. Ainda não matei, não. Mas sei que outro vão ganhar a vida, que eu conheço. Falei. Agora são o quê? São três ou só duas? Difícil, mano, chegar aqui. Ah, é. Também se eu ficar errando os tiros, fica mais difícil ainda, né? Ah, porra. Vocês querem me matar, é? É. Querem mesmo. Ainda bem que eu upei, mano, porque se não fosse eu upar essa pistola, vou ter no máximo dela. Ai, acho que ele jogou um coisa. Vai. Ué, boa, Ashley, acertou direitinho, Ashley. Aí tá mandando sair de pé. Ashley, tudo bem, só não se arrisca. Quem não se arrisca não petisca. Ah, tá fácil. Tá fácil. Agora, tá fácil. Tá fácil demais, não. Tô gostando, não. Tá fácil demais. Eu quero dificuldade. Cadê? São três agora? É. Ai! São três. Agora ficou mais difícil. Agora sim. Agora é dificuldade. Agora é valendo mesmo. Vai pro inferno, lata velha de merda. Vai aí, ó. Eita porra! Sai de perto. Eita porra! Fabrica! Não! Fabrica! Não! Ô, Narciso, por que tu não falou nada, Narciso? Eita porra! Agora complicou! Mato tudo no Vênus, tu acha? Vou mais devagar, pra me divertir. Bora, Ashley! Uma força aí! Tá tão útil que eu achei até estranho. Pronto, é isso. Eu vou passar o endereço lá, viu? Eita porra! Oh, eita porra! Bora, Narciso! Tô errando, Narciso! Não tô enxergando, não, Narciso! Ai, quase me acerta, porra! Quase é munição! Porra, por falar sempre demais, né?
Acabou já? Ainda tem essa. Eita porra! Tinha esquecido dessa estátua, tá pensando em outra coisa agora. Ah. Aí o WhatsApp dela, viu? Tem que ligar. Né? Ah, não é que tem ideia. Vocês, oh, fácil demais, Nessus, fácil demais, Nessus, pô, Nessus. Tá. Cavei suas covas, cavaleiros. Tá tudo bem mesmo? Você não se queimou, né? Não. E obrigado pela ajuda. Você deu conta do recado. Bora, deixa eu recarregar minhas armas, porque não tem nem como recarregar, não tem munição. Nem uso um fuzil de precisão. Deixa alguma coisa lá por trás, deixa aí. Esqueci alguma coisa sem quebrar? Não, né? Bora finalizar logo esse capítulo logo pra gente finalizar a live. Elas não vão se mexer, né? Se se mexer, a gente mata. Então, olha esse rato. Olha aí, mano. Cadê? Cara, eu tô vendo nada, velho. Aí, ó. Tá aí, ó. Cadê, velho? Cadê, velho? Cadê, Nessus? Aí, ó. Cadê, mano? Não tô vendo, não. Ele some. Pronto. Vai conseguir mexer essas estátuas? Acho que não. Agora sim, ó. Deu pra chegar de novo. Onde era, hein? E agora? Leon, as escadas! A Ashley é capturada quantas vezes? Duas vezes, né? Pra trás. No original é, né? Ai! Fui falar, velho. Corre! Vai! Ah, porra! Eita, menino! Rapaz! Vai lá! James Bond! Agora a gente joga com ela. Vai sair só no próximo live que a gente fizer, que ele fica salvo aí. Porque... cuidado, sabe? Olha, galera, quem gostou deixa o seu like, lembrando que essa live vai ficar salva. Vou tentar trazer com mais frequência as lives aí pro canal, que deu uma boa decaída, o público também deu uma boa saída, eu entendo. Também eu parei, tô postando muita pouca coisa, mas obrigado aí pra quem assistiu e eu vou estar trazendo mais aí quando eu comprar o controle, meu primo joga. Valeu, também. Galera. Tchau, tchau. Abraço, galera. Falou. Vai ficar salvo aí, não se preocupe não. Quantos minutos, mais ou menos, de live?